Clínica da Família Areal apresenta disfunções na ATM. Olá a todos! Eu me chamo Paula, eu sou de fisioterapia e hoje vamos conversar sobre a articulação temporomandibular, conhecida como ATM, e aprender alguns exercícios que podem ajudar no tratamento dessa estrutura. A ATM é a articulação que liga a mandíbula ao osso do crânio, bem à frente às orelhas. Ela é uma das articulações mais utilizadas no nosso corpo e está em funcionamento o tempo todo, quando falamos, mastigamos, bocejamos, sorrimos e até quando engolimos. Agora, a disfunção temporomandibular, ou DTM, acontece quando essa articulação ou os músculos responsáveis pelo movimento da mandíbula não estão em funcionamento correto. Os sintomas mais comuns incluem dor ao mastigar, dificuldade para abrir ou fechar a boca, estalos na articulação, sensação de travamento, tensão na face e dores de cabeça frequente. Neste vídeo, vou ensinar alguns exercícios simples para realizar em casa, em que a fisioterapia pode ajudar. Lembre-se de fazer todos os movimentos lentamente, sem força excessiva e respeitando os limites do seu corpo. Um leve desconforto pode acontecer, mas nunca deve causar dor intensa. Vamos lá? Exercício número 1. Vamos começar relaxando a musculatura do pescoço. Incline lentamente a cabeça para um dos lados, como se quisesse aproximar a orelha do ombro. Mantenha essa posição de 20 a 30 segundos, depois volte devagar e repita para o outro lado. Faça 3 vezes para cada lado, de 2 a 3 vezes ao dia. Exercício número 2. Relaxamento da mandíbula. Agora vamos aprender a posição de repouso da mandíbula. Encoste a ponta da língua no céu da boca, logo atrás dos dentes superiores. Deixe os dentes levemente afastados e mantenha os lábios apenas encostados, sem apertá-los. Respire calmamente e permaneça nessa posição por 30 segundos. Repita 5 vezes, 3 vezes ao dia. Exercício número 3. Agora vamos movimentar a mandíbula para frente e para trás. Leve a mandíbula lentamente para frente, como se quisesse projetar o queixo. Depois retorne e leve a mandíbula suavemente para trás. Faça movimentos lentos, sem estalos ou movimentos bruscos. Realize 3 séries de 10 repetições de 2 a 3 vezes ao dia. Exercício número 4. Agora vamos trabalhar os movimentos para os lados. Desloque lentamente a mandíbula para a direita, volte ao centro e depois leve para a esquerda. Evite inclinar a cabeça durante o exercício, apenas a mandíbula deve se movimentar. Faça 3 séries de 10 repetições para cada lado de 2 a 3 vezes ao dia. Exercício número 5. Esse exercício é um dos mais importantes para quem tem DTM. Mantenha a ponta da língua no céu da boca atrás dos dentes superiores. Agora, abra a boca lentamente, apenas até onde conseguir, sem sentir dor ou desvio importante. Depois feche lentamente. Todo o movimento deve ser bem controlado. Faça 6 repetições 6 vezes ao dia. Exercício número 6. Veja! Agora, vamos fortalecer a musculatura. Coloque 2 dedos abaixo do queixo e, enquanto abre a boca lentamente, faça uma leve resistência com os dedos. A resistência deve ser suave. O objetivo não é impedir o movimento, apenas oferecer uma pequena força contrária. Faça 6 repetições por sessão, 6 vezes ao dia. Exercício número 7. Por último, vamos fortalecer o movimento de fechar a boca. Coloque 2 dedos abaixo do lábio inferior, feche a boca lentamente enquanto faz uma leve resistência com os dedos. Novamente, utilize apenas uma resistência leve. Faça 6 repetições por sessão, 6 sessões ao dia. Esses exercícios fazem parte do tratamento da disfunção temporomandibular e ajudam a aliviar a dor, melhorar a movimentação da mandíbula e reduzir a tensão muscular. Procure realizá-los diariamente, sempre com calma e atenção à técnica. Se durante o exercício você sentir dor intensa, travamento da mandíbula ou piora dos sintomas, interrompa a atividade e converse com o seu fisioterapeuta. Esperamos que esse vídeo ajude você a cuidar melhor da sua saúde. Até a próxima! Tchau, tchau!